O que é que tá rolando? Ela tá dizendo que a André comprou a máquina dela e não tem marca. Tem marca, querida. Não tem esse nome. Isso é uma marca. Não tem. É uma marca, meu amor. Gente, a mesma. Não sei. Só não tem o nome. Não tem esse nome. Mas é a mesma. Essa marca que o nome não tem, de olhar lá assim. E ela tá achando o quê? Ruim, né? É, cara. Ela subiu. Ela foi 200. Ei, foi quanto a da senhora? Foi quanto? 200. Essa daqui ainda foi embuçada, como foi? Foi ela que ganhou. Mas tem pouco costura, cara. A gente leva ela na mão, leva pro colo, pra todo canto. Qual o problema? A da senhora também. Ah, chegou os orgânicos, foi? Foi. Gente, não mostra a Simone não, que a minha tá aqui. Ela deixa de fazer feira. Olha, menina, coisa linda. Gente, tem que beijar esse pessoal, viu? Olha isso, esse repolho, como tá lindo. Gente do céu. Olha abacate. Passado. Ó. Chega a tá laranjinha. O que é que tem mais? Olha essas uvas. Olha que grandona. Gente do céu. Olha a cerola. Um, dois, três, quatro pacotinhos. Passado. Graviola mandaram, ó. Eu amei. Que isso? Ah, flor, botar no jarro. Lindo. Hortelã, ó. Hortelã. Ué. Gente do céu, pepino. Pepino mandaram mais de uma. Gente, que amores, viu? Ó, jaca. Jaca dura. Não é dura? É. Gente. Parece com pinta. Mamãe. Carambola. Carambola, tem no quintal da minha avó. Diga. Caramba. Que coisa, meu Deus. Olha que coisa mais linda. Diga. As filhas mais não. Olha aqui mais flores. Ó. Vou botar no jarro. Pode botar no jarro do banheiro. Tá bom. O quarto dela. Ó. Olha como cheira. Cheira. Cheirinho. Olha que lindo. Isso sim. Se eu fosse mostrar a vocês quanto todo mês eu ajudo pessoas que vocês nem fazem ideia. Mas eu vou mostrar. Vou mostrar, porque aqui na internet é o seguinte, você tem que mostrar tudo o tempo todo, senão não acredita, entendeu? Se fosse mostrar de pessoas com câncer que eu ajudo, de gente, vocês não fazem ideia, de fundo vocês não fazem ideia da quantidade de pessoas, entendeu? Aí fica eu recebendo mensagem, manda pra quem não precisa, bicho, são só verduras ali, a gente não faz ideia se essas pessoas por trás, quanto de gente elas ajudam, se elas estão começando um negócio agora e estão mandando também porque sabe que é uma grande divulgação. Vocês acham que um tomate, uma cebola, um negócio paga uma divulgação aqui? Não paga, gente. Não faço questão de divulgar justamente porque eu sinto que são pessoas boas, sabe? Então, comece a acreditar um pouco mais que por trás também existem muitas boas ações que vocês nem fazem ideia. E vou dizer uma coisa a vocês, viu? Por experiência própria. Às vezes, as pessoas que a gente mais ajuda é a que mais bota pra arrombar com a gente. Sabia? Ah, dá um negócio pro bichinho, dá um negócio pra bichinha. Os bichinhos depois vêm e bota pra arrombar. Entendeu? Por isso que é bom essa coisa da troca, por isso que é bom essa coisa do sabe tomar lá da cá e assim ninguém fica devendo nada a ninguém. Mas vocês sabem disso. Aí as pessoas que vocês mais ajudaram. Você botou dentro da sua casa. Gente, eu tava vendo aqui as coisas do Lucas e toda vez que o Lucas faz os quadros dele pro Instagram dele, sempre bomba muito. Sempre bomba muito, as pessoas gostam. Tava vendo aqui, ele fez um com a Andrea, que é alguém que tá todos os dias aqui e mesmo assim bombou muito, os stories bateu quase 3 milhões, sabe? Ele tá construindo uma coisa tão linda com a audiência dele e eu fico muito feliz, sabe? Eu tava dizendo pra ele, às vezes ele fica tão ansioso, querendo coisas que você já tem, olha aqui, você já tem. E eu entendo, sonhos são sonhos, né? Vai dar tudo certo. Mas é muito doido, assim, e eu fico muito feliz o quanto vocês apoiam ele, quando vocês têm carinho por ele. E eu tava agora eu fui olhar o Instagram dele, eu digo, caramba, olha pra isso aqui, ó. Um quadro que ele fez brincando, né? Correndo atrás da moda. Sabe, essas coisas. O mínimo. O que é que vocês gostam? O mínimo, assim. Vocês gostam de que só faça quadro, não sei o quê. Sabe? E fica famoso do mesmo jeito. Gente, eu não sei se dá pra perceber que assim, chega a estar uns buraquinhos, né? Eu acho que nessa luz não dá. Bicho. Porque eu pintei de no... Mas você sabe o que é o que queima, pô? É o... Eu não tenho queda de cabelo, não, pô. Não tenho, não. Entendeu? Mas depois que eu pintei... Bom, dá pra ver? Os buraquinhos.
Inclusive, ele tá até me inspirando a voltar a fazer esses quadros também, sabe? Não só o rancho, tipo, do nada eu batia na casa de um seguidor, contava a história do seguidor, sabe? Fazia muito isso, gente. Só que, acredita, eu parei de fazer mais isso de tanta encheção de saco da galera. Tipo, ah, a gente tá filmando pra aparecer, tá filmando pra não sei o quê, tá filmando não sei o quê. Óbvio, entendeu? É igual o programa de televisão, é igual o Luciano Huck não filma, não posta a vida toda, dando carro, dando casa, não sei o quê, porque a gente não pode. Entendeu? O Faustão fez a vida toda isso. E eu parei, era um negócio que eu gostava muito de fazer. Lembra que eu parava o povo na rua, às vezes ia, bora trocar esse carro, velho. Eu chamava. Amava. Mas tá me inspirando, eu quero voltar, sabe? Inclusive tem uma história lá em Manaus, de um garotinho, que eu quero ir lá contar essa história, quero ver de perto isso, sabe? É isso. Ó, tô ficando quase doido, tá vendo aí? Gente, a gata do vizinho vem todo dia aqui, você acredita? Mas não me incomoda, não. Falando das coisas de doação, que vocês não fazem ideia, meu financeiro tava vendo os stories e mandou pra mim, né? Carlinhos, você quer ver quanto você fez de doação do começo do ano pra cá? De coisas que vocês viram nos stories, de coisas que vocês não viram. Todos os dias a gente ajuda alguém. Todos os dias. Eu faço questão disso. Porque, primeiro, eu ganho muito. Eu sempre ganhei muito. Eu já cheguei na internet, graças a Deus, ganhando muito. Todas as marcas que eu entrei sempre venderam muito, sempre ficavam em primeiro lugar. Óbvio que tem uma ou outra que não depende de mim e são outras questões, mas assim, eu sempre ganhei muito, gente. Sempre muito grato a Deus. Muita gente fica perguntando, de onde é que vem todo o dinheiro dele? Eu ganho muito. Um contrato meu, vocês não fazem ideia de quanto seja. Olha a quantidade de pessoas que me assistem. Vocês acham que tanto de gente como essa eu ia ganhar pouco? Não ia, gente. Sabe, tipo assim, um contrato de shampoo, vocês não fazem ideia. Aí ele botou ali sem o carro do Lucas, né? Porque eu não dei de presente o carro do Lucas, como se fosse uma doação pra ele. Mas é isso, sabe, gente? Então, vocês me acompanham aqui há muito tempo. Vocês me fizeram gigante demais, assim. Vocês mais que ninguém sabem que eu faço pouquíssimas publicidades. Porque uma, duas, três, quatro que eu faça, já é tipo assim, já são valores que eu jamais sonhei em ganhar. Entendeu? A minha ambição, ela vai até o ponto X. Eu gosto de trabalhar, eu gosto de criar, eu gosto de investir. Tipo assim, se você perguntar hoje quanto é que eu tenho na minha conta, eu vou dizer a você verdadeiramente. Eu não sei, não faço ideia. Tipo, eu compro o rancho, investo no rancho, faz aquilo, sabe? Faz doações, ajuda quem tiver que ajudar. Dá casa a fulano, dá casa não sei quem, ajuda seguidor, ajuda na doença do outro, ajuda naquilo outro, sabe? Porque graças a Deus, gente, até ontem, até 6 anos atrás, olha onde eu morava, olha onde eu vivia, olha, tem noção? Eu não tinha um shampoo pra passar na cabeça, meu irmão. Era doação de uma amiga, sabe? Eu não tinha não tinha um celular pra falar, não tinha um dinheiro pra levar pra escola, nunca existiu, nunca levei dinheiro pra escola, não tinha condições, sabe? Nada, não tinha uma roupa, quando o primo mandava, uma bicicleta, quando o primo mandava a bicicleta velha e aí pequena, rosa, sabe? Fosse feliz e era feliz e tá tudo bem, e fora tudo que a gente teve que passar, e sou grato a tudo isso, sabe? E hoje eu me pego assim, sabe, pego um contrato porque eu vendo muito. Então quando você se pergunta assim, ah, eu tenho tanto dinheiro da onde? Olha você me assistindo. Entendeu? Então assim, graças a Deus eu entrego um conteúdo tão bom, que as pessoas quando eu boto um link pra comprar alguma coisa, vocês vão lá e compram mesmo. E o que chega de marca aqui todo santo dia. Não dá pra gente prever quais as marcas que vai dar problema, quais marcas... Não dá, a gente não é dono. Vocês entendem? Mas o que chega aqui de marca todo santo dia, eu digo, não quero, não vou fazer, porque eu já tenho aqui, tá. E é isso, sabe? Vocês, sou muito grato, então, com essas doações que eu faço, e vou continuar fazendo até o resto da minha vida, enquanto Deus me permitir, enquanto Ele me honrar, enquanto meu trabalho der certo. Mas aí é isso, é construção, sabe? É anos e anos e anos, todos os dias aqui, tem gente que não pagaria esse preço. E tá tudo bem, tem gente que não quer a sua vida exposta. Certo? Então assim, nunca é. Tem gente que quer fazer outras coisas, tem gente que tá certo. Eu optei por ter a vida exposta. Dá trabalho? Muito. É cansativo, é exaustivo. Toda hora você tem que estar provando alguma coisa que você não é. E tudo bem. E aí às vezes acontece coisas que tá fora do seu controle. E as pessoas acreditam que seja, que você... Sabe? Aí tem gente que diz assim, ah, mas é obrigação ajudar. Não, não é obrigação de nada. Eu poderia não fazer nada, eu poderia fingir que faço. Eu poderia só fazer a parte dos stories. Toma aqui, fulano, um carro, uma casa, e só filmar. Você entende?
Mas não é, não, amor. Eu faço na vida mesmo. Eu sempre fiz na vida mesmo, quando eu não tinha um real. Quando surgia R$2 pra me subir de ônibus, quando eu vinha do meu trabalho de vendedor, eu via alguém, eu dava R$1 a pessoa, às vezes eu dava R$2, assim, que tava me pedindo. Entendeu? Isso é... Não é, ah, é porque ele é bom. Eu não sou bom, não. Eu não sou maravilhoso, não. Eu tenho um monte de erro, tenho um monte de defeito. Ave Maria, tem um monte de coisa que não presta em mim. Mas em relação a isso, em fazer pelo outro, meu amigo, isso é uma parada que vem desde criança, porque a minha vida sempre foi... sempre foi regada a doações, seja de uma tia, seja de uma vizinha, seja de um primo, seja de não sei quem, seja de uma professora. Eu sempre, a minha vida toda, sempre foi doações, desde a roupa, desde do passeio, desde da ida à praia. Então não tinha como eu crescer e não fazer igual, sabe? Não tinha como eu ganhar tanto e não ajudar, sabe? Não tem. Porque eu vou dizer uma coisa a você, fica sem sentido a vida. A gente não quer, então... Eu não quero chegar aqui onde eu cheguei e manter tudo isso e cair, né? Porque eu sei que muita gente espera isso. Mas não vai acontecer, porque as minhas coisas são certas. Graças a Deus. Óbvio que tem coisas que fogem do controle da gente, tá? Mas é tudo certo, sabe? Tem coisas que a gente não consegue prever. Mas só pra vocês saberem que vocês seguem uma pessoa que, tipo... Tô aqui, sabe? A minha vida é escrachada, escancarada pra vocês. 24 horas por dia. O tempo todo. Sabe? Mas é isso, então só pra você entender, o sentido da vida é, você tá ganhando bem, colega, faz a sua parte, sabe, divide, porque no fim das contas, amor, nada é nosso, nada é meu, tudo é uma grande ilusão, mas é isso, é vivendo e aprendendo, você só aprende quando você passa por coisas negativas que você não tem controle, e você vai lá e, sabe, a sua confiança, a sua, várias coisas, sabe, você não vem nesse mundo com um dicionário dizendo assim, isso aqui você tem que fazer, sabe, você se perde às vezes, normal, natural, mas o que vale é o que tá aqui dentro, sabe, quanto você se esforça, quanto você quer ser uma pessoa melhor cada dia, por mais que seja difícil, porque é muito mais fácil ser uma pessoa ruim, muito mais fácil. Então só pra, eu tô falando tudo isso aqui, é só pra agradecer mesmo, assim, todo o meu coração, a quem gosta de mim de verdade, não aqueles falsos, fica esperando a queda, fica esperando uma coisa ruim, que fica torcendo pra alguma coisa ruim, não, aqueles que gostam de mim de verdade, entendeu? Vocês me deixaram maior. Hoje eu dei uma entrevista que a mulher me perguntou assim, você ainda, quais são os seus planos pra futuro? Eu disse, quais são as suas ambições? Ela falou. Aí eu disse a ela, minha filha, verdadeiramente, eu tô até preocupado, porque eu quero ter novas ambições, sabe? Mas assim, eu vou pedir o que mais a Deus, sabe? Vou pedir mais o que? Tem nem o que pedir, sabe? Olha onde, sabe? Onde ele levantou. Não, mas coisas profissionais, eu digo... sei lá, é família, é isso. Essa coisa com meu pai me ensinou muito, assim, sabe? Porque do nada, por um segundo, eu achei que ia perder o véio, sabe? Então, assim, por um segundo, tudo ficou... Sabe? Digo, véio, perdi uma das pessoas que eu mais amo, uma das coisas mais puras, porque eles me enchem de energia, tanto meu pai e minha mãe, né? É minha base de energia, assim, que eu... É aquela pessoa que eu olho assim, eu digo, me sinto próximo de Deus, sabe? Ele e minha mãe, mesmo com o jeito dela, eu olho pros dois e fico... eu sou amado, eu tenho essas duas preciosidades aqui. Pronto, chega, só pra agradecer mesmo, só pra dizer que amo vocês, amo demais o que vocês transformaram a minha vida, amo demais o apoio, amo demais o carinho, amo demais o quanto vocês me protegem, me entendem, né? Gostam de mim do jeitinho que eu sou, exatamente como eu sou. Vocês me fizeram um nome gigantesco dentro de uma coisa nova que ninguém sabe direito ainda, até quando vai durar, como vai ficar, que é essa coisa da internet, mas vocês... Ah, e só pra finalizar... Não deixe ninguém tirar suas ambições, seus interesses. Todo ser humano tem interesses, tem ambições. Então, eu quero só o básico pra viver. Eu quero não. Sonhe com tudo que tiver no seu coração. Entendeu? Dá trabalho, você se quebra, você se conserta, é rasgar, se costurar todos os dias. Mas não deixe ninguém, nem nada, tirar as ambições do seu coração. Ambição é importante você ter. Porque todo mundo tem. Entendeu? Você não pode ser uma pessoa gananciosa, mesquinha, invejosa, mau caráter, certo? Então errar, todo mundo erra. Mas jamais deixe que poluam seu coração, certo? Então vai em frente, não pare, sabe? Não deixe de ser feliz no processo, de sorrir. Fique perto de quem faz sorrir. Gente, sabe pessoas que ele faz sorrir? Entendendo
pensasse nem ser gente inteligente, mas gente que faz sorrir, que só chega pra fazer sorrir. Fique perto dessas pessoas. E quando alguém te decepcionar, não morra por dentro, não. Porque a gente ama. Até quem não presta, a gente ama quem é falso, a gente ama quem é mentiroso, a gente ama... A gente não escolhe quem amar. Você escolhe o tanto que você se protege por já conhecer a pessoa. Mas a vida é isso, é só você seguir, só você ver toda a mesa de Jesus Cristo, que é a maior referência mundial, universal, sabe? Que é o maior influenciador de todos os tempos. Toda a mesa dele era composta por quem? Entendeu? Por mentirosos, por gente que negou ele, sabe? Por melhores amigos, por gente que fazia sorrir. Então é isso, assim é a vida. Então mantenha-se sereno dentro de tudo, mantenha-se calmo, mantenha-se positivo, tá? Acredita, colega. O que é seu, não adianta, tá? Eu desejo que você seja muito próspero, muito feliz.